Viva Quarentaia! Viva a gente desse terreiro! Viva a Fogueira de Santana! E eu fui num exercício do Ministério, inclusive em pleno exercício de ordem, né, com o Dom Luciano. Então, uma gratidão. Eu entendi que a política também é um espaço de serviço. Estamos com um projeto de lei na Assembleia Legislativa reconhecendo como patrimônio material e imaterial de Urucânia a festa de Santana. A noite toda sem parar. É festa, é noite de São João. Até que contagia.